Joãozinho Piracaia, é isso mesmo? De onde que ele é? Piracaia. Piracaia. Pronto, é Piracaia. Gente, ó, põe a bola no lugar, ó. Pronto aí, ó, pronto, ó. Aí, ó. Aí, pronto, pega aí. Dá licença, parceiro. Dá licença, parceiro. Dá licença, parceiro. Jogo duro. Jogo duríssimo, Brinque, hein? Ah,
Dá licença, brinco. Licença, Joãozinho. Licença, Brasil. Um a zero, brinquinho. 1-0. João, você sim é parceiro. Peraí, parceiro. Joãozinho de Piacaia e brinquinho. 1-0, brinquinho. Obrigado, valeu.
Joãozinho tem que ganhar essa partida para levar para a negra. Se ele não ganhar, esse brinquinho faz 2-0 e está classificado. Essa partida para levar para a negra, pessoal. Senão o brinco vai acabar fazendo 2-0. Esse cara é bom, hein? Primeira fase eu peguei o filho do Garrincha, agora peguei de novo. Agora não sei se eu vou fazer, agora que ele entra na repensagem, peguei o mesmo cara. Essa parceiro? Mas eu tô te filmando, é só você ir na frente, eu te filmo você. Nossa cara, não, não. É só você ir, eu te mostro. Filmar eu que não vou jogar. Se for na final, eu filmo. Se for nas quartas de finais, eu filmo. Por enquanto, filmei nada. E agora? Eu ia filmar o outro, não filmei. Thank you.
bola do Joãozinho. Pegou a bola na gaveta. Ele tem que ganhar essa para fazer 1-1 para Ipanema. Tem que ir matando, hein? Tem que ir matando. 1-1. Negra, emocionante. Quem ganha agora parte para as finais. Eu creio que é a oitava de finais ainda, hein? Você sempre parceiro. CC, Jorginho. É, eu não sei não, mas eu acho que agora o brinquinho foi, viajou. Não sei se... Eu acho que não passou no meio, né? Só no fundo, né? Vai ser no fundo aqui, ó. Dessa vez o brinquinho... É,
bola linda. Linda, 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 linda. Linda, linda, linda. Brinquim fora da final aqui do bar, do Paraíbas Bar. Ô Joãozinho! Ô Joãozinho! Parabéns pela vitória, hein, cara? Obrigado, você pegou um galo forte, hein? Valeu, parabéns, Joãozinho. Valeu, pessoal. Estou encerrando essa. É uma das transmissões. Vamos agora partir para as oitavas. Vamos lá.